Fala galera, beleza? Aqui fazendo uma compra aqui no Mercado Livre. Comprar aquelas guias, kit pino lá, da guia da pinça da HR lá, pra ver se para aquela bateção lá. Vou mostrar aqui pra vocês qual que eu comprei. Deixa eu virar a câmera aqui. Ó, comprei esse aqui, ó, 55. Vem as duas borrachinhas, parafuso novo. Ó, Mercado Livre ali, ó, onde é que tá? Só pesquisar ali, ó. Kit pino guia pinça de freio. Eu achei barato, que aqui eu fui ver, paguei R$30 só no pino, só no pino solto. Daí na autopeça só a borrachinha também tava 30, então 369 ia sair 120. Beleza, galera? Mais além aí eu tarde eu vou mostrar umas coisas na HR ali pra dar uma conferida nas borrachas de amortecedor, essas coisas. Assim tem que ir cuidando da manutenção, né? De tarde eu mostro mais alguma coisa ali. Fala sobre aquele vazamento lá, parece que parou. Beleza? Até mais. Saindo pra trabalhar, mas saindo pra trabalhar agora. Tá a segunda pega do dia. Olha só o barulho que faz. Comprei lá a pinça. Tava olhando ali, ele vai a graxa de silicone. É bom passar ali nos pinos pra... que daí ele não gruda, não resseca. É alguma coisa assim, graxa de silicone o nome. Era pra comprar junto, eu acabei esquecendo. Vou ver se... hoje não vai dar tempo, mas aí vai vir quarta-feira o kitzinho lá. Se amanhã eu consigo passar no... Hoje eu tive que vir em casa, porque estava vencendo minha vigilância sanitária, bem no fim não é... A gente tem que ter a vigilância, né, para trabalhar no transporte de alimento. Então, daí era para ter comprado junto lá essa graxa, estava pesquisando e acabei esquecendo. Comprei um kitzinho lá com os parafusos, borrachinha, tudo. Deu R$66 com frete. Aqui nas autopeças ali onde tem, tá R$30, como eu falei para vocês, R$30 cada pino daquele. Daí parafuso e parafuso. As borrachinhas também é 30, se não me engano. Aí eu achei melhor pegar o kitzinho. Então daí agora à tarde, chegar em casa, vou dar uma olhada nas borrachas de amortecedor ali, né? Vou mostrar pra vocês ali como é que tá a parte ali onde tava vazando. Aparentemente parou de vazar. Que sábado eu bati, domingo de manhã eu bati uma água nela por baixo, na empresa lá, no par do kart, lavei ele e ficou sequinho. Não, isso foi domingo de manhã. Daí aparentemente ontem eu olhei e tava seco. Então vazou. Tá calor, tá uns 30 graus quase. Se não tiver mais. Voltamos, galerinha. Pretinho passado. Passei um pouquinho de pretinho aqui também. Tava falando que ia dar uma olhada nas borrachas do amortecedor. Tudo firminho. Já conferi. Sempre é bom a gente dar uma olhada lá. Tá certinho. Ali tá certinho. Sempre bom dar uma olhada nessas coisas aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ele
tá umedecido ali, ó. Tava vazando bastante, tipo, dando uns pingos, agora parou. Ele tá úmido. Aquela mangueira da frente, lá tem um pinguinho. Mas não... ó. Ela chega a dar um pinguinho assim. Aqui tá umidozinho também, mas... acho que é na junta ali, que não foi colocado junta, foi ponhado só cola. Então, daí eu comprei aquelas... os dois pinos novos. Deixa eu sair aqui de baixo. Comprei os dois pinos novos. Os pinos novos e a... comprei os dois pinos novos, daí ele veio o kitzinho completo ali com as borrachinhas, com parafuso. Daí falta comprar graxa de silicone, eu tava pesquisando lá, eu acho que é isso aí. Amanhã eu vou ver se eu passo na autopeça lá, ver se eu acho. Que é própria pra pinça de freio, que usa essas guias. Beleza, galera? Agradecer a galera aí que tá se inscrevendo, que assiste os vídeos aí, passamos de 100 mil visualizações, 650 e poucos inscritos já. Beleza? Fica todos com Deus aí. Amanhã eu gravo mais alguma coisa, acho que lá por quarta daí chega os pinos ali, daí eu mostro trocando ali. Já tem os vídeos, mas a gente atualiza ali, faz uns videozinhos novos, beleza? Fica todos com Deus aí, tudo de bom. Desculpe minha lombra, foda-se a insônia.